E aí galera, aqui é o JS Otaku, sejam bem-vindos mais de novo aqui no canal. E hoje temos mais um vídeo de Speed Art. Me desculpem mesmo pela inatividade aqui de vídeos aqui no canal. É que nós estamos quase monetizando. Eu tô muito feliz, não, acho que não sei se vocês imaginam quão feliz eu tô. Estamos bem perto mesmo. O canal tá crescendo bastante ultimamente, graças a vocês, o apoio de vocês. E falta muito pouco. E eu tô querendo focar mais em live pra não só a gente conseguir chegar isso aqui mais rápido esse mês, né? Porque sempre o YouTube ele tem um mês pra analisar o canal, esse canal pode monetizar ou não. Ainda tem essa parada. Fora que depois que o meu canal monetizar, eu vou diminuir um pouco as lives aqui no canal. Vamos focar no sitezinho roxo, que é lá o site de live. Mas uma vez ou outra eu vou fazer live por aqui, até porque uma parte do nosso público tá aqui. E eu tô onde vocês estão. Mas vamos deixar o assunto de lado. Só queria só deixar um agradecimento mesmo a vocês, a todos que acompanharam o meu canal até agora. Eu, em janeiro, prometi que ia me esforçar. E aqui estamos. E para não é novidade para ninguém que minha banda favorita é o Unique Rock. Acho que eu sempre falo às vezes em live ou algo assim. Por mais que eu não curto tanto falar sobre o que eu curto muito, algo do tipo, eu amo tanto essa banda porque eu me identifico muito com ela. Elas têm coisas que me atraem de um modo que eu não consigo nem descrever o quanto é. E ano passado eu tinha feito uma fanart para o vocalista dessa banda. Fiz fanart até que ficou bem legal. Nessa época meu canal não era de desenho ainda, o canal tava fazendo mods. E eu fiz essa fanart assim, meio que por fora. Nem postei em nenhum lugar, a não ser no chat do WhatsApp. Eu tenho alguns amigos que são fãs da banda e etc, alguns colegas, e eles super curtiram essa arte. Muita gente curtiu, até virou perfil de um canal aqui no YouTube, que faz legendas da banda. Mas só que, olhando essa arte hoje em dia, ela não é lá essas coisas não. Porque é que acho que até essa visão é normal, quando a gente passa um tempo e evolui um pouco a mais, a gente olha pro nosso passado e fala: nossa, não era lá essas coisas que eu fiquei tão satisfeito assim do resultado. Então, eu já tava esperando há um bom tempo refazer essa arte, e só tava querendo uma oportunidade e a inspiração de fazer. Acho que vocês vão ver lá, acho que vocês viram no início da Speed Art, que essa arte meio que eu fiz o esboço dela diferente do que ela tá na thumb. Eu queria preservar a pose da primeira arte que eu fiz. Queria preservar essa pose, o punho no caso assim, no peito. E só que ao mesmo tempo eu queria que ele tivesse em outra posição, ele olhando assim pro outro lado. Logo nisso eu queria essa ideia. Só que eu não conseguia achar aquilo que eu queria, entendeu? Eu disse: não, então eu vou fazer outra posição, outra vida, vou dar mais vida pra arte. Vou dar mais personalidade pra essa arte também. Vou dar mais movimento. Porque eu percebi que quando fazendo as coisas bem estáticas, as coisas bem paradas ultimamente. Então dessa vez eu queria dar um pouco mais de movimento pra arte. Então a gente conseguiu fazer meio que dando esse salto. Sempre ele cantou, né? O Taka, ele sempre dá esse salto, às vezes no show dele. Então eu resolvi pegar essa parada. Eu acho que uma coisa que eu deveria ter sido nessa arte era bem mais detalhista. Eu tentei um pouco mudar um pouco a pintura. Eu percebi que eu tô fazendo as artes, elas, sei lá, bem pintura e sombra, pintura e sombra, pintura e sombra. Então resolvi dar um pouco mais de iluminada. Misturar um pouco, né, de duas técnicas de arte. Agora quando aprendi bastante é misturar as técnicas para encontrar uma coisa interessante na arte. E eu acho que só isso que eu tenho pra falar, galera. Eu fiquei bem satisfeito com o resultado. É uma coisa que vocês podem achar que tem defeito assim na arte, tem muito defeito. Eu acho que isso é meio que proposital. Não tô focando tanto em line art ultimamente. Quero trazer essa sensação defeituosa mesmo pra arte. E espero que tenha sido um baita de um remake pra vocês. Um ano depois, um ano e alguns meses depois de ter feito essa arte. Quem sabe próximo ano a gente faz outro remake desse e vê o que a gente vai ter de resultado. É muito interessante essa parada. É a primeira vez que eu faço remake disso aqui na live, mas muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Não se esqueça de compartilhar para algum amigo.
E a gente se vê em live ou em algum vídeo. Já tchau, galera. Obrigado.